Olá, eu sou Nilson Antônio Brena e vamos continuar com o nosso curso O Sermão da Montanha. Vamos agora estudar os versículos que nos ensinam os cuidados necessários para entrar no Reino dos Céus. Como as pessoas viram Jesus perdoando e curando a todos, muitos pensam que qualquer um será perdoado, mesmo que tenha muito pecado. Muitos pensam que se pode pecar e fazer coisas erradas à vontade, porque Jesus, que é bom, perdoará a tudo. E enfim, em vista da bondade de Jesus, muitos pensam que podem fazer o que quiserem aqui no mundo, porque, ao final, tudo será perdoado. Entretanto, isto não é verdade e, lendo-se o Novo Testamento da Bíblia Sagrada e vendo-se em detalhes cada coisa que Jesus ensinou, se compreenderá que os injustos que não se arrependerem, e não deixarem de pecar, serão lançados no inferno para o tormento eterno. E os justos que obedecem às leis de Deus, e os mandamentos de Jesus, terão a vida eterna benéfica no Reino dos Céus. Estamos no Evangelho de Mateus 7, versículos 13 a 23. Vamos explicar agora cada versículo. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela. Gigantesca é a quantidade de erros que se pode fazer e de pecados que se pode cometer, e, infelizmente, muitas vezes também existem tentações convidando a que se cometa erros e que se peque. Muito fácil é pecar, atraído-se pela promessa de lucro ou prazer fácil, onde busca-se ignorar as graves consequências que todo pecado traz. E, pecando-se, se está desligado de Deus e, não arrependendo-se e não voltando-se a se ligar a Deus, ao final se deparará com o sofrimento eterno no inferno. Por outro lado, fazer as coisas corretamente, agir com justiça e amor, nem sempre é fácil. O caminho do bem exige trabalho, esforço, dedicação, mente alerta e prudente, abnegação, amor, etc. Mas, escolhendo-se o caminho do bem, obedecendo-se às leis de Deus, se colherá maravilhosos frutos de qualquer obra que se faça e, ao final, se gozará da felicidade eterna perfeita no Reino dos Céus, como nos anuncia Jesus. A mentira a tudo subverte e corrompe. Portanto, não se engane. Vou repetir. A mentira a tudo subverte e corrompe. Portanto, não se engane. São caminhos errados a bebida alcoólica, o cigarro, as drogas, a prostituição, a traição conjugal, caluniar, roubar, matar, sentir inveja, não trabalhar, ganhar dinheiro de forma desonesta, etc. E porque estreita é a porta, e apertado o caminho que leva à vida,
e poucos há que a encontrem. Não fazer coisas erradas exige presença de espírito. Não fazer coisas erradas exige que se escute a voz de seu próprio juízo interior. Não fazer coisas erradas exige bom senso, inteligência e, sobretudo, boa vontade. E é preciso amar a Jesus e a Deus ao invés de amar a mentira e as trevas. É preciso amar as leis de Deus e os mandamentos de Jesus que garantem a ordem e o bem-estar para todos, ao invés de amar o pecado e a imoralidade que trazem o caos e a dor para todos. A verdade é clara como o meio-dia, portanto, tenha certeza. São caminhos corretos estudar, honrar pai e mãe, trabalhar e ganhar o dinheiro de forma honesta, ser fiel ao cônjuge, aprender e guardar as leis de Deus e os mandamentos de Jesus, amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a ti mesmo, praticar o perdão e a misericórdia, ter compaixão, praticar a caridade, etc. Acautelai-vos, porém, dos falsos profetas, que vêm até vós vestidos como ovelhas, mas interiormente são lobos devoradores. Há quem se apresente como ministro de Deus, mas, na verdade, serve ao maligno. A mentira muitas vezes é sutil, ardilosa e, com grande habilidade, engana até mesmo os mais preparados. É muito importante que estejas atento e conheça as leis de Deus e os mandamentos de Jesus. Ainda, sempre tens contigo mesmo a tua razão ou o juízo interior, que te alerta sobre o que é certo ou errado. Tenhas presença de espírito. Tenhas presença de espírito. Muito cuidado, esteja alerta, porque as artimanhas da mentira e do engano são realmente grandiosas e poderosas. Muito cuidado, pois diz o antigo ditado: quem te agrada pode estar armando uma rede a teus pés. Quem te agrada pode estar armando uma rede a teus pés. Realmente perturbadora é a existência de falsos profetas, e por isto precisas estar muito atento. Jesus nos alerta que os falsos profetas se nos apresentam de maneira doce, agradável, mansos, mas na verdade escondem sua verdadeira natureza interior egoísta, má e cruel, que deseja obter ganhos e vantagens de quem enganam, ou, pior, desejam mesmo que os por eles enganados se percam. Repetindo, ou pior, desejam mesmo que os por eles enganados se percam e venham a muito sofrer. Portanto, esteja alerta, tenha presença de espírito, cuidado. Por seus frutos os conhecereis. Porventura, colhem-se uvas dos espinheiros ou figos dos abrolhos? Não se pode enganar por muito tempo alguém que esteja alerta e consciente. Se estiveres alerta e prestares atenção, verás os frutos que os falsos profetas produzem, e assim
tomarás então consciência de quem eles realmente são. Assim, toda árvore boa produz bons frutos, e toda árvore má produz frutos maus. Os bons frutos são aqueles que provêm de se cumprir as leis de Deus. Os maus frutos são aqueles que provêm de se transgredir as leis de Deus. São bons frutos o comportamento moral e altruísta, a justiça, o perdão, a misericórdia, a compaixão, o amor, a caridade, a harmonia, a benevolência, a paz, a esperança, a fé, etc. São maus frutos o comportamento imoral e egoísta, a injustiça, a desumanidade, a raiva, a ira, a discórdia, o desrespeito, a desarmonia, o ódio, a maldade, a guerra, o desespero, a impiedade, etc. Não pode a árvore boa dar maus frutos, nem a árvore má dar frutos bons. Quem é bom só produz boas coisas. Quem só produz boas coisas é bom. Quem é mau só faz coisas más. Quem só produz más coisas é mau. Toda árvore que não dá bom fruto, corta-se e lança-se no fogo. Nenhuma utilidade tem quem nada produz de bom. Quem persistir em desobedecer às leis de Deus, não se arrepender de coração e não voltar a se ligar a Deus, encontrará ao final o destino do tormento eterno no inferno. Portanto, pelos seus frutos os conhecereis. Mais cedo ou mais tarde, os falsos profetas darão os seus frutos, e você verá quem eles realmente são. Assim, preste muita atenção nas consequências do que os falsos profetas ensinam. Nem todo o que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai, que está nos céus. Muitas pessoas oram e se dirigem a Deus apenas de lábios, mas o seu coração está longe de Deus. Quem se entrega à ganância, ao egoísmo, ao adultério, furta, mata, calunia, sente inveja, é mau, cruel, etc., ainda que ore e se dirija a Deus, sua adoração externa e superficial não tem valor algum para Deus e não poderá entrar no reino dos céus. Somente obterá a vida eterna benéfica no reino dos céus aquele que guarda e cumpre os mandamentos de Deus e de Jesus, ou seja, honrar pai e mãe, não furtar, não matar, não caluniar, não sentir inveja, ganhar seu sustento com um trabalho honesto, ser bom, praticar o perdão e a misericórdia, ser compassivo, praticar a caridade, amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a si mesmo, etc.
Muitos me dirão naquele dia: Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome? E em teu nome não expulsamos demônios? E em teu nome não fizemos muitas maravilhas? Receber dons de Deus e colocá-los em prática é muito bom, mas é insuficiente para entrar no reino dos céus. Somente obterá a vida eterna benéfica no reino dos céus quem guarda e cumpre as leis de Deus e os mandamentos de Jesus. E então lhes direi abertamente: Nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Jesus não permitirá que aqueles que descumprem as leis de Deus entrem no reino dos céus. Os injustos serão apartados de Jesus e de Deus. Somente os justos obterão a vida eterna benéfica no reino dos céus. Assim, para se entrar no reino dos céus, é necessário que se abandone os pecados. É necessário que se arrependa de coração e não se volte mais a pecar. É necessário que se tome a decisão de ser bom.